Obrigado, Lion. Pode colocar as lâminas agora. Esse é um vídeo do Freedom. Freedom é um treinamento em células e para líderes de células que nós ministramos no Instituto Êxodos. Você não me conhece? Meu nome é Osvaldo Lobo. Eu fui ordenado pastor justamente para trabalhar na área de libertação e batalha espiritual. A nossa igreja vem de uma Convenção Batista Brasileira, em que nós não tínhamos na nossa cidade de Curitiba, nenhum ministério que trabalhasse nessa área ou que fosse vocacionado desde o berço para trabalhar nessa área. Então, quando nós fomos convidados e o pastor Sebastião, meu pastor, nos ordenou, foi para mexer com isso, mas eu tinha um sonho de ser pastor de igreja. Então, eu me converti. Logo em seguida entrei no seminário, minha esposa me acompanhou, ela inclusive está se formando agora. E a gente está trabalhando há mais de 10 anos nesse Ministério da Libertação, mas no último ano Deus deu uma guinada assim na nossa vida e nos levou a treinar e capacitar igrejas, treinar e capacitar lideranças, ferramentar e dar armas de combate para a igreja lutar contra o inimigo das nossas almas. Nós temos trabalhado para a saúde do rebanho do povo de Deus e nós temos colecionado. Eu estava conversando com o pastor Fabrício. No ano passado, nós atendemos no gabinete pastoral, eu atendi no gabinete pastoral mais de 1.000 pessoas. Foram 1.000 atendimentos. Vou corrigir. Isso leva você a um lugar em que você vai colecionando uma série de vitórias espirituais, você vai crescendo com uma patente espiritual dentro do reino de Deus. Eu e você, queridos, nós temos um inimigo e você luta contra o príncipe das trevas. Você lida todo dia com o pai da mentira. Entenda isso. E só há uma maneira de você vencer a mentira: com a verdade. Com a verdade. Todo ministério de libertação que se propõe a retirar homens, mulheres e vítimas de qualquer tipo de calabouço espiritual, de dentro das jaulas satânicas, tem que trabalhar com a verdade. Tem que trabalhar e tem que conhecer a verdade, tem que viver a verdade. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o fundamento, os fundamentos do combate espiritual. Como é que nós identificamos uma fortaleza espiritual? E como nós temos a autoridade que vem do trono de Deus, do sangue do Cordeiro, para vencer e aniquilar todo tipo de cativeiro espiritual? Não existe caso perdido para o Senhor. Não existe nenhuma pessoa, nenhuma vida que esteja, por mais que ela tenha sido, esteja sendo explorada demoniacamente, por mais que o pecado seja grosseiro, por mais que essa vida esteja mergulhada nas correntes satânicas, nada pode impedir a ação do Senhor para libertar essa pessoa. Só que Deus não vai mandar anjos para libertar. Deus já mandou você e eu. Deus mandou a igreja do Senhor. Existem algumas metáforas de autoridade na Bíblia. Por exemplo, a autoridade que o pai exerce sobre uma criança é chamada de vara. Não poupe a vara ao seu filho. Aquele que poupa a vara aborrece seu filho. A Bíblia não está te convidando para você ser cruel, ser brutal com o seu filho, mas está dizendo que você deve colocar limites protetores. Por exemplo, a metáfora da espada, Romanos 13 diz que o governo, que a autoridade constituída é uma autoridade que vem de Deus e todos devem se submeter a ela. Ela é espada para limitar o homem que é descontrolado. E a chave é a metáfora da autoridade da igreja. Jesus,
ele se revela no livro do Apocalipse ressurreto. Os seus olhos são como chama de fogo, os seus pés como bronze reluzente saindo da fornalha, os seus cabelos são brancos como a neve. Ele é o alfa, o ômega, o princípio e o fim. Antes dele não houve, depois dele não haverá. Ele é aquele que esteve morto, mas reviveu, e ele tem a chave da morte do inferno. Jesus de Nazaré é o vencedor. Jesus de Nazaré, ele toma de volta a autoridade que havia sido usurpada por Satanás no Éden. Ele toma essa chave. Não é que o diabo não tem a chave da porta do inferno. Isso é besteira, gente. O que que Jesus está dizendo quando ele diz: eu tenho a chave da morte do inferno? Ele está dizendo: eu tenho autoridade. Como um soldado que tem autoridade diz ao seu, como um centurião que tem autoridade do seu soldado, diz ao meu soldado: vai, ele vai. Eu digo: vem, ele vem. Digo: faz, ele faz. Existe um comando espiritual que deve ser obedecido. Mas Jesus, quando ele toma de novo toda a autoridade nos céus e na terra, ele pega essa autoridade e dá para quem, gente? Dá para a igreja. Eis aí vos dou autoridade para pisar de serpentes, escorpiões e todo, diga todo, todo poder do maligno, e nenhum dano vos fará. Eis que vos dou a chave do reino dos céus, e a maneira como você usar ela, aquilo que você concorda na terra, é concordado no céu. Aquilo que você liga na terra, essa autoridade que eu dou para você, que é minha igreja, isso afeta o reino dos céus, isso afeta o mundo espiritual. Jesus deu para mim, a sua morte e ressurreição deu para você autoridade para você destruir fortalezas, anular sofismas, retirar argumentos contrários a Deus. Existem armas espirituais. Você não luta com Satanás, gente, com inteligência. Não adianta a tua ciência, a tua sabedoria própria, o teu entendimento pessoal, a tua força física. Ele é um espírito. Os demônios são seres espirituais. E eles precisam de que a igreja lute com armas espirituais. Então há muita tolice sendo pregada, sendo ensinada, e principalmente revelações que não vêm do Senhor, palavras que são mentirosas, mergulhadas em falsas profecias, que mantêm as pessoas enjauladas. Pessoas que receberam na sua vida inteira expressões de maldição, pragas, que ficam guardadas dentro do próprio coração e que impedem ela de romper para ser aquilo que Deus chamou para elas serem. Nós trouxemos um material aqui, esse material vai estar sendo entregue, vai ser vendido ali atrás. São alguns DVDs, treinamentos de libertação espiritual para líderes, mapeamento espiritual, saindo do cativeiro. Esse pastor é muito meu amigo, Alson Emerick. Como ajudar pessoas a se libertarem de alianças do passado, heranças do passado, como as iniquidades aprisionam a gente. Pastoreamento inteligente da libertação, do pastor Cote, muito bom. E esses dois livros que nós já trouxemos da última vez, Autoridade sobre as Trevas e Proteção Espiritual na Armadura de Deus, Blindagem contra as Trevas. Vamos lá, Lion, me ajuda. Pode passar. Ah, esse material todo não, né? Tem uma parte que eu trago para cá que não está. Está no YouTube, você pode se inscrever no canal, você pode dar um joinha para mim, isso é ótimo. Tá bom? Faz, se inscreve. E tem muito material no pastorlobo.com também que você pode baixar. Pode passar. Lugar de segurança, lugar de proteção. Mas os fariseus, ouvindo isto, diziam: este não expulsa os demônios senão por Beelzebu, o príncipe dos demônios. Jesus, porém, conhecendo seus pensamentos, disse-lhes: todo reino dividido contra si mesmo é devastado, e toda cidade ou casa dividida contra si mesma não subsistirá.
E se Satanás expulsa Satanás, está dividido contra si mesmo. Como subsistirá, pois, o seu reino? E se eu expulso demônios por Beelzebu, por quem os expulso então os vossos filhos? Portanto, eles mesmos serão os vossos juízes. Mas se eu expulso os demônios pelo Espírito de Deus, logo é chegado a vós o reino de Deus. Ou como pode alguém entrar em casa do homem valente e furtar os seus bens, se primeiro não maniatar o valente, saqueando então a sua casa? Mateus 12, gente, ele traz muitos fundamentos a respeito da libertação e da batalha espiritual. Olhe para mim. Expulsar demônios não é libertar. Curar o enfermo não é libertar. Existe uma confusão entre libertação e batalha espiritual. São duas áreas dentro do mesmo domínio de conhecimentos, mas são diferentes. Expulsar demônios é você desabilitar a força maligna que se manifesta na vida de uma pessoa, por exemplo, durante um processo de evangelismo. Mas libertar, você deve aprender a lidar com as causas da exploração demoníaca. Um espírito imundo não chega na sua vida, um demônio diz assim: eu vou entrar na tua vida, eu vou te destruir, eu vou te matar, eu vou destruir a tua vida, eu vou fazer com que a mulher fique estéril, com que esse homem nunca mais prospere financeiramente. Gente, não é assim não. Um espírito de miséria é convidado. Um espírito de morte, ele é convidado. Deve haver na vida da pessoa, e é por isso que Jesus chama o espírito imundo de Satanás, ou chama o demônio de espírito imundo, porque ele habita onde, gente? Na imundice, na sujeira, no lixo, nas alianças perversas, na sexualidade imoral. Satanás, ele opera para que você desobedeça a lei de Deus, para que você desobedeça o caminho perfeito, o testemunho do Senhor, a palavra do Senhor. Porque se você desobedece a Deus, você sai debaixo da proteção de Deus e ele arrasa a vida da pessoa. São crentes que estão vivendo dentro da igreja, achando, gente, que o pecado não faz mal. Entenda que o salário do pecado, querido, é a morte. Não adianta você querer viver no altar, mas também viver na sujeira. Quando Jesus fala sobre Baal-Zebub, ou Beelzebu, Jesus acaba de fazer um sinal, e ele expulsa demônios, e todos ficam impressionados com isso. E então os fariseus dizem: ele não expulsa demônios senão por Beelzebu, príncipe dos demônios. Preste atenção. Beelzebu é uma entidade demoníaca denunciada na Bíblia desde o livro de Crônicas. Beelzebu é traduzido por Senhor das Moscas ou Deus das Moscas. As moscas, queridos, habitam na ferida, habitam na sujeira, no lixo, na confusão, no ódio, na culpa, na amargura, na rebelião, na revolta, na idolatria, na necromancia. O espírito imundo, ele habita aonde tem sujeira. E Jesus, então, ele diz que Satanás, se ele está dividido, se a casa dele, se o reino dele está dividido, a casa dele está arrasada, o reino dele está arrasado. Então, preste atenção nisso agora, que isso eu quero construir esse fundamento com você. Satanás só vai ficar na sua vida se você se aliar a ele, se você se alinhar aos pensamentos dele. Ele quer que você tenha um pensamento contrário ao pensamento de Deus. Ele quer te convencer, ele quer te seduzir. Olhe para mim, Satanás, querido, é o grande sedutor. Presta atenção nisso. Ele enganou um terço dos anjos de Deus. Ele é ladrão, ele levou um terço do rebanho de Deus. Escute isso, escute isso.
ele seduziu um terço das miríades dos anjos do Senhor, você acha que ele não vai te enganar? Então eu quero, durante todo esse fim de semana, gente, te convidar a mergulhar na Escritura. Você precisa ficar convencido e sair daqui convencido que todo pensamento que está em discordância na sua vida, na sua mente, que está levando você a um lugar de iniquidade, está dando uma possibilidade de acesso de Satanás, não só na sua vida. Porque se você é pai, querido, o seu filho vai ser atingido. Se você é mãe, a tua descendência, o teu ventre, a tua herança vai ser atingida. Eu lido com essa questão a minha vida. E eu quero levar você para um lugar de entendimento que existe uma batalha. E existe um lugar de segurança para Satanás. E sabe quem é que dá esse lugar? Você. É o próprio homem. Quando o homem assina um termo de um contrato de permitir que o pecado faça parte da sua vida. Se você entendeu isso, levanta a mão e dá um amém. Amém. Pode passar lá, eu. Porque as armas da nossa guerra, da nossa batalha, do nosso combate, é disso que a gente vai falar isso, fundamento de combate. Essas armas não são carnais, mas sim poderosas em Deus para a destruição de fortalezas, destruindo os conselhos e toda altivez, todo orgulho que se levanta contra o conhecimento de Deus, e levando cativo todo entendimento à obediência de Cristo. Segundo aos Coríntios 10, de 3 a 5. Existe uma cidade na Grécia chamada Corinto, essa a qual o apóstolo Paulo escreve, e acima dela tem uma região chamada Acrocorinto, e ali tem uma fortaleza, presta atenção nisso. Essa fortaleza, chega lá, aliás, o pastor vai para Israel esse ano, né, gente? Se você puder ir, não deixe de ir, não deixe de ir. Essa viagem muda a visão espiritual de quem vai. Pastor, é caro. Caro é você viver sem ter uma experiência dessa. Se Deus te abençoar, vá. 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 Porque você começa a ler a Bíblia colorida. Quando você chega em Acrocorinto, você vê aquela fortaleza. Aí está lá 40 pessoas contigo. Você chega na fortaleza e descobre que aquilo não é a fortaleza. É um primeiro muro. É uma primeira muralha. Aí metade da turma fica para trás e fala assim: pastor, leva a minha câmera, leva a minha máquina fotográfica. E aí você sobe mais um pedaço. Quando você chega lá, você descobre que aquilo não é a fortaleza, é só mais uma barreira. E você entra num labirinto e a turma fica para trás: pastor, ele só sobe em quatro, carregando a máquina dos outros. Até que você chega na verdadeira fortaleza. E a fortaleza é um lugar que protege uma fragilidade. A fortaleza, ela protege uma vergonha, um medo. Escute. Escute o que eu estou falando. Uma fortaleza é uma arquitetura propriamente militar de defesa. A Bíblia diz, Jesus de Nazaré diz: o valente, ele guarda armado a sua casa. Escute, Satanás, gente, ele não está esperando você dar um soco no fígado dele. Ele é um valente armado até os dentes, que vai lutar para ficar naquela casa. Ele prepara uma fortaleza. E você começa a perceber que tem muita gente que, quando vai lidar com a libertação, desiste do meio do caminho. Fala assim: eu desisto do meu marido, eu desisto da minha esposa, eu desisto do meu filho, eu desisto de lutar por aquela ovelha. Você é líder de célula, você é líder de região, você é um homem de Deus. Deus te colocou como a única esperança na sua casa. Você é a única esperança no seu local de trabalho. Você é a única, você, querido, é a coluna de Deus onde você está. E se você desistir de subir até a fortaleza, se você falar: pastor, estou cansado de orar, pastor, estou cansado de jejuar, pastor, estou cansado dessa vida, Satanás não sai da fortaleza.
Você tem que ir lá e tem que desalojar. Você tem que ir lá e tem que mandar ele sair. Ele não é onisciente. Ele não é onipotente. Ele não é onisciente. Ele tem que obedecer uma ordem. Você tem que levantar a mão e dizer: sai em nome de Jesus. Porque senão ele vai ficar lá. E vai perturbar você. E vai ser nocivo à tua vida. Vai transformar a tua casa num ambiente tóxico. Vai transformar o local que você vive, que você estuda, que você trabalha, numa confusão, num lugar de sujeira. As armas não são carnais. Elas são poderosas em Deus para destruir fortalezas, anulando sofisma. Sabe o que é um sofisma? Um sofisma é uma mentira embrulhada numa aparente verdade. O que é uma mentira? Você é pobre, nasceu pobre e vai morrer pobre. Mentira. Você é feio. Gente, eles me mandam pelo Instagram, me mandam pelo Facebook. Fô, pastor, estou num paraíso, que lugar lindo. Nós tivemos na semana passada em Fuji, no Japão. Que lugar lindo. Mas eu garanto para você, que você que está aqui, que se acha feio, é mais lindo do que qualquer lugar paradisíaco que Deus fez nessa criação. Deus faz o sol, Deus faz a lua, estende as estrelas e faz os luminares, e faz o céu e faz a terra. Mas quando ele faz o homem, ele diz: agora eu arrebentei. Você, querido, é a coroa da criação de Deus. Não há nada mais lindo na criação do que você. Não há nenhum lugar, não há nenhuma riqueza, não há nenhum tesouro, não há nenhum valor maior do que você. Mas Satanás, ele lança na tua mente que você é feio, que você é burro, que você é ignorante, que você não tem valor. E ele fala isso pela boca de gente que ama a gente. É a boca do pai, da mãe, do professor, do pastor. E você acredita nisso. Alguém disse para você: você nunca vai ser feliz. Alguém disse para você: você nunca será uma pessoa de bem. E você acreditou nisso. Uma fortaleza, passa lá, é um sofisma. A cada mentira que aceitamos, estamos dando espaço para a criação de uma fortaleza na nossa mente. Lyle, dá só um clique. Olha lá, uma mentira. Olha o que acontece quando você recebe uma mentira. Uma fortaleza de argumentos se levanta, e ali dentro da fortaleza é guardada uma fragilidade. É guardada uma mentira. Olha para mim aqui. Satanás é o príncipe das trevas. Ele se esconde aonde, gente? Na escuridão. Ele se esconde. Você vai tratar de pessoas. Ele se esconde no medo, na vergonha. Quando você tem uma vergonha, você tem um defeito, você esconde o defeito e diz: nunca ninguém vai saber disso. Mas o mundo espiritual sabe. Escute, o mundo espiritual é um terreno extremamente fértil. O que você plantar, que você vai colher. É uma semente. Quem colhe vento, ou quem planta vento, colhe tempestade. De Deus não se zomba. Aquilo que o homem plantar, ele vai colher. Se você semeia pouco, pouco você vai ceifar. Mas se você semeia com abundância, você vai ceifar com fartura. Satanás, ele se importa muito, não que você obedeça a ele, mas que você desobedeça a Deus. Porque se você desobedecer a Deus, você vai estar fazendo uma semeadura que você vai colher lá na frente. E ele começa a mentir. E nessa mentira, ele começa a dizer para você que você jamais vai vencer, que você jamais vai se libertar, que você jamais vai conquistar. Ele é cheio de dizer que você não vai fazer, porque ele sabe que tudo é possível que crer.
Quando você mistura a palavra de Deus contigo, quando ela entra na tua pele, na tua veia, nos teus ossos, quando você pega a Bíblia e diz assim: eu vou crer nessa palavra da verdade, querido, ninguém te segura mais. Quando você resolve dizer: eu vou crer no que está escrito, querido, o nome disso é fé. A fé é a certeza daquilo que se espera, é fundamento, é um fundamento. A fé é como um menininho pergunta para o pai, que é pastor, e fala o seguinte: pai, explica para mim como é que é a fé. Aí o pai, que é pastor, falou assim: filho, está vendo essa árvore bem alta? Estou, pai. Então sobe nela, o garotinho sobe nela. Ele fala: sabe esse galho agora que está indo lá longe? Sei, pai. Vai nesse galho até a ponta dele que você não vai cair. E o menininho então sobe e vai na ponta do galho. Quando ele está lá na ponta do galho, ele escuta um barulho. Rock, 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 rock. Quem é? Satanás. Satanás cortando o galho. Rock, rock, rock. E ele se segura porque ele acredita na palavra do pai. E daqui a pouco ele escuta um barulho. Pou! A árvore cai. O diabo cai. Mas o menino fica lá. A fé acredita na palavra do pai. Se você não acredita na palavra de Deus, Satanás, ele começa a lançar um argumento que se torna fortaleza na sua vida. E como é que você vence? Lion, pode passar. Como é que você vence? Conhecereis o que, gente? A ver? A ver? E a verdade vos libertará. Então olhe para mim aqui. Em todo esse fim de semana, não fique pensando assim: poxa, eu queria que fulano estivesse aqui, que meu filho estivesse aqui. Deus vai falar com você. Primeiro Deus trata a gente. Procura apresentar-te a Deus aprovado como obreiro que não tem do que se envergonhar e que maneja bem a palavra da verdade. Obreiro que não tem do que se envergonhar. Então, à medida com que a gente foi ensinando vocês, existem causas para os nossos fracassos. Nós não vamos à bancarrota, nós não vamos à falência. Nós não fracassamos nas nossas relações de intimidade, casamento, filho que não fala com pai, pai que não vê mais o filho. Não é por acaso. Isso tem uma razão. E nós vamos mexer em algumas feridas. Agora escute. Você está pensando que você vai sair daqui culpado? Jesus veio para libertar cativos. O ministério que Deus me deu, querido. Você está pensando que você vai ser acusado? Quem vai ser denunciado aqui vai ser as trevas. Jesus, ele olha para aquela mulher de má fama, que todo mundo queria apedrejar. Ele pergunta: onde estão os teus acusadores? Eu quero fazer essa pergunta para você. Talvez você seja o próprio acusador de você mesmo e você guarde culpa. Onde estão os teus acusadores? Ela diz: foram embora, Senhor. Pois eu também não te condeno. Vai e não peques mais. Presta atenção. Presta atenção. Deus não destrói vidas destruídas. Não esmagará a cana quebrada, não apagará o pavio fumegante. Eu vim para buscar os perdidos. O médico veio para buscar doentes. Eu não vim senão para as ovelhas perdidas de Israel. Você está em boas mãos. Você vai sair daqui curado. Esse fim de semana vai mudar a tua história, querido. Vai mudar a tua história. Mas deixa Deus falar contigo. Amém? Vamos lá. A mentira cria fortaleza. Dá um clique, Lion. O que acontece quando vem a verdade? A verdade, ela destrói os argumentos que são aliados com as trevas. O que aprisiona um homem financeiramente? Vou dar aqui algumas razões. Número 1, sangue derramado inocente.
produz falência? Sim. Tu serás peregrino, vagabundo. Quando você plantar, a terra não dará sua força, Caim. Porque o sangue clama desde a terra. Gente que atropela e foge, gente que mata e foge. Sangue inocente de animais em terreiro, na mata virgem, na cachoeira. O sangue é uma moeda de troca espiritual. Entenda isso. É um pacto que é feito com o mundo das trevas ou com o mundo espiritual. Nós entramos com ousadia no Santo dos Santos. É pelo sangue do Cordeiro que nós entramos na presença do Pai. O sangue, ele combina a nossa vida real, que a gente enxerga, com a nossa vida espiritual, que também é real. Você acha que o sangue inocente não traz pobreza? Traz. Sabe o que que traz pobreza na vida do homem? Investimento em templos pagãos, investimento em trabalhos e iniquidades. Você não paga o salário do teu empregado em dia. Você só nega ao seu filho que você teve no primeiro ou no segundo casamento o sustento. Você só nega o dízimo ao Senhor. Querido, quando você traz o dízimo aqui, sabe o que você está dizendo no mundo espiritual? Quando você traz a tua oferta aqui, sabe o que você está comunicando no mundo espiritual? Você está dizendo assim: eu estou profanando uma mão, porque Deus é o meu único Senhor. Tem gente que acha que isso é bobagem. Eu e Fabíola ministrando numa igreja, na hora do dízimo das ofertas, uma senhora veio, na hora manifestou um demônio aqui, na hora. Tiramos ela para o lado. Demônio, eu não quero que ela traga o envelope, porque quando ela traz o envelope aqui, eu perco o poder sobre ela. Existe uma palavra de Deus: eu repreenderei o devorador. Mas você insiste na mentira de Satanás. E Satanás diz o seguinte para você: você não consegue viver com 100%, como é que você vai viver com 90%? Querido, quando você está entregando o teu dízimo, sabe o que você está dizendo? Eu não confio no dinheiro, eu não confio em mamão, eu confio no Senhor. Você acha que o mundo espiritual não vê isso, querido? Vê. Olhe para mim. Você tem fama espiritual. O mundo espiritual sabe quem você é, sabe quem eu sou. É por isso que os nossos pecados devem ser confessados. É por isso, João capítulo 1, verso 5, 1 João 1:5 diz: Deus é luz e nele não há treva nenhuma. E se andarmos na luz, como Cristo na luz está, temos comunhão com os outros. E o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Sai a imundice, entra a pureza. Sai as trevas, entra a luz. Quando Satanás diz para você: não obedeça a Deus, ele quer manter você aonde, gente? Dentro de uma jaula. E você fala assim: não, por que Deus não me ouve? Não, Deus te ouve. Mas você não quer romper com o pecado. Você não quer corromper com a incredulidade. Você quer continuar achando. Você está a vida inteira achando que você vai se virar sozinho, que um dia você conquista o que você quer. Está aí, onde você está? Olha onde é que você está. Agora experimenta romper isso. Eu gosto de trabalhar muito na área de libertação financeira, mas hoje não. Amanhã, tá bem? Pode passar, por favor, Lion. Quando o valente guarda armado a sua casa em segurança, está tudo quanto tem. Mas sobrevindo outro mais valente do que ele, vencendo-o, tira-lhe toda a sua armadura em que confiava e reparte os seus despojos. Lucas 11, de 21 a 23, diz que a armadura de Satanás são pensamentos que estão em acordo com as trevas. Eu sei que você crê em Jesus. Eu sei que Jesus é o teu Senhor e Salvador. Eu sei que você ama a Deus. Mas existem áreas na sua vida de desobediência. Existem expressões na sua vida de maldição, de praga, que você nunca rompeu. Você crê em coisas que Deus diz para você de um jeito e você resolve crer de outro jeito. Isso tudo dá um acesso à exploração maligna na sua vida. Então, quando o valente, o que é um valente? É um guerreiro. Preste atenção na Bíblia.
Eu mostrei o vídeo de guerra para vocês antes da gente começar, não foi isso? Você está lutando contra um inimigo, querido, que ele é assassino. Ele é homicida. Ele quer te matar. Não é que ele quer que você tenha um dia difícil, uma família infeliz, enfim, um trabalho, um subtrabalho. Ele quer te matar. E ele anda armado. Jesus chega na região de Gádara, na Jordânia. Um espírito imundo se manifesta. E Jesus pergunta: qual o teu nome? Ele diz: legião. Você sabe o que é uma legião? Olha o quadro de batalha espiritual. Uma legião, querido, é uma tropa muito bem armada. Era a tropa de elite de Roma. Era a legião. Os soldados da legião, eles eram armados, gente, para aniquilar os inimigos. Uma legião vai de 2.000 a 12.000 homens. Quando o espírito imundo manifesta, ele diz: eu sou legião. E você fala: pastor, mas eu sou crente. Querido, presta atenção. Satanás não está nem aí para você ser crente. Ele habita onde, gente? No pecado. E se você mantiver a tua vida dentro do jugo do pecado, ele vai ter acesso à tua vida. Ele diz: meu nome é falange. O que é uma falange, gente? É uma tropa de soldados gregos. Ele está falando: eu sou um valente armado. Agora, quando você se reveste daquele que é mais valente, querido, Jesus é o vencedor. O Apocalipse, o livro do Apocalipse revela ele como vencedor. O livro do Apocalipse é um livro lindo, porque ele fala que todos os inimigos espirituais do Senhor Jesus serão destruídos. O fim de Satanás e do seu inferno é no lago que arde com fogo e enxofre. A besta e o falso profeta vão para lá. Há um só que vai triunfar. Há um só que tem um domínio. A ele a honra, a glória, a majestade, o poder para sempre, Jesus de Nazaré. Eu me revisto de Jesus Cristo. Eu me encho dele. Eu não me embriago com vinho, porque ali é contenda, mas eu me encho do Espírito Santo de Deus. E quando você se enche dele, escute aqui, querido, o inferno vai ter que recuar. Ele tem que obedecer e recuar, porque ele já foi vencido e humilhado na cruz. Amém? Lion, destruir fortalezas é romper um acordo com o inimigo que lutará como um valente para permanecer em casa. Jesus, no capítulo 12 de Mateus, ele diz o seguinte: quando o espírito imundo sai do homem, ele anda por lugares áridos buscando repouso e não encontra. Então diz: voltarei à minha antiga casa, de onde saí. Ele encontra a casa de três formas: limpa, vazia e adornada. Então chama outros sete espíritos piores do que ele. E o final desse homem é pior do que o começo. A libertação, querido, ela tem que ser movida paralelamente com a santificação. A libertação, ela não caminha sozinha. Eu não expulso o demônio e digo: agora está bem. Não está. Eu tenho que mudar a mente. Eu tenho que renovar a mente. Eu tenho que tirar os acessos. Eu tenho que remover os acordos. Eu tenho que fazer a pessoa confessar a iniquidade. Mas eu tenho que fazer a pessoa rejeitar a iniquidade. Eu preciso romper. Olhe para mim, querido. Você, olhe para mim aqui, com todo carinho. Você está vivendo amasiadamente. Case. Você veio para a igreja hoje aqui. E você tem uma amante. Você acha que o mundo espiritual não está vendo, querido? Você está mergulhado na droga, você está mergulhado no vício, na mentira. O Senhor dos Exércitos, ele vê. Quando eu falo de fama espiritual, capítulo 19 do livro de Atos conta a história dos sete filhos de um sumo sacerdote. Era um crente da época, chamado Selva. E eles expulsavam demônios em nome de Jesus, a quem Paulo prega. E certa vez ele encontra uma pessoa endemoniada e ele pergunta: conheço Jesus, sei quem Paulo é, eu sei quem ele é.
E vocês, quem vocês são? E eles foram humilhados. O mundo espiritual sabe por onde a gente anda. Sabe o que, que os olhos assanhados veem. Percebe o trato das nossas mãos e o caminho dos nossos pés. Quando eu digo destruir fortalezas, queridos, existem armas de combate que fazem com que a gente ande na verdade. Somente a verdade pode libertar. E tem muita gente que conhece muita Bíblia e diz: pastor, eu conheço a verdade. Olhe para mim, Salomão foi o homem mais sábio que viveu. Sábio, ele escreve 1, 2, 3 livros na Bíblia: Provérbios, Cantares e Eclesiastes. Ele conhecia a Bíblia? Conhecia. Ele conhecia a Deus? Conhecia. Mas ele não teve temor do Senhor. Ele conhecia a Bíblia e trouxe para dentro de Jerusalém, a iniquidade. Então não me diga assim: pastor, eu sou evangélico. Isso não funciona. O que funciona é a vida de pureza. Amém, igreja? Você quer receber arma de combate hoje? Então se prepara aí, tá bom? Bota o cinto de segurança. Vamos lá, Lion. Estas, pois, são as nações que o Senhor deixou ficar, para por elas provar a Israel, a saber, a todos que não sabiam de todas as guerras de Canaã, tão somente para que as gerações dos filhos de Israel delas soubessem, para lhes ensinar a guerra, pelo menos os que dantes não sabiam delas. Juízes 3, de 1 a 3. A igreja não sabe a guerra. O povo de Deus não conhece a guerra. Existe um propósito, existe uma razão para Deus deixar na sua vida um problema. Existe, você fala assim: mas por que isso acontece na minha vida? Por que eu tenho esse inimigo para vencer? Por que o meu vizinho não tem? Escute, Deus não vai deixar você na quinta série espiritual. Não vai, não. Você está pensando que você vai ser um bebê na fé para sempre? Gente que tem 5, 10, 20 anos de igreja, 20 anos, e não sabe o que é a guerra, não sabe o que é vencer em oração, não sabe o que é romper num jejum, não sabe o que é expulsar um demônio, não sabe o que é tomar posse em nome de Jesus, não sabe o que é anunciar a chegada do reino dos céus. Escute, eu tenho que andar no mesmo espírito de Caleb. Caleb diz assim: nós vamos devorá-los como um pão. O seu problema, a sua guerra, vai lhe dar musculatura espiritual. Mostra o muque para mim. Quero ver teu muque. Muque, mostra para mim o teu muque. Isso, assim, assim. Deus, diga assim: Deus, fortalece os meus braços, treina as minhas mãos para a batalha e os meus dedos para a guerra. Deus vai te dar muque, meu irmão. Muque, muque, musculatura espiritual. São nações. Deus deixou nações para ensinar o povo de Israel. E a gente precisa aprender, porque a gente não nasce sabendo, não. Você acha que eu nasci sabendo? Sabe como é que começou a minha história trabalhando com libertação? Tinha 2 meses de fé. 2 meses. Eu me converti. E naquele mês eu li o Novo Testamento inteiro. E aí eu descobri, li um livro do Tim LaHaye, chamado Como Estudar a Bíblia Sozinho. E ali eu descobri que você podia ler a Bíblia toda em 72 horas. Eu falei: não é possível. Existem igrejas que começam uma campanha, e eles começam a leitura bíblica na sexta ou na quinta e terminam no domingo. E de 15 em 15 minutos trocam o irmão, mas é para ler a Bíblia, não é para sublinhar, não é para estudar, é só ler. Eu consegui ler o Antigo Testamento em 1 semana, estava de férias. Minha mulher, coitada, virou uma escrava, porque eu não fazia nada.
com 2 meses de fé, eu tinha lido um livro do pastor Benerim, Bom Dia Espírito Santo. Mergulhei em oração. E estava num lugar, eu sou militar da Força Aérea, e estava num lugar que a gente chamava de capela evangélica. E comecei a orar bem baixinho, mas orando assim, em voz audível, mas bem baixinho. E uma senhora do meu lado começou a falar assim para mim: não vou sair. Não adianta que eu não saio. Não saio, não saio. Olhei para ela, nunca tinha visto aqui. Falei: a porta é aqui do lado, moço. E nela tinha acabado de manifestar um demônio. Eu não conhecia aquilo. O tenente Daniel chegou, botou a mão na cabeça e disse: sai em nome de Jesus. Foi o meu primeiro contato com libertação. A partir daí, Deus, ele tem algo que é impressionante. Todos nós, gente, para a gente ir para a guerra, a gente precisa de cobertura. Diga: cobertura, armadura e patente. Cobertura, armadura e patente. Já vamos chegar lá. Pode passar, Igor. Então Josué, filho de Num, enviou secretamente. Preste atenção nessa palavra. Josué, ele é o líder de Israel. Ele enviou secretamente de Sitim 2 espiões e lhes disse: vão examinar a terra, especialmente Jericó. Eles foram e entraram na casa de uma prostituta chamada Raabe, e ali passaram a noite. Josué 2:1, investigando os fundamentos das fortalezas espirituais. A fortaleza de Jericó, ela cai no capítulo 6 de Josué. Não é isso, gente? Sim ou não? Sim ou não, gente? Mas ela é aniquilada antes disso. Ela é aniquilada no capítulo 2. No capítulo 6 ela se dissolve, mas ela é arrasada no capítulo 2. Quando? Quando Josué vai investigar. Diga: investigar. Investigar é sondar, é mapear a terra. Se você fracassar em sondar, você vai fracassar em libertar. Pode passar, Lion. 40 anos antes, Moisés manda também, não só 2, mas 12. Envia homens que espiem a terra de Canaã, que hei de herdar aos filhos de Israel, de cada tribo de seus pais, e enviareis um homem, sendo cada um príncipe entre eles. Vejam como é a terra, e se o povo que vive lá é forte ou fraco, se são muitos ou poucos, se a terra que habitam é boa ou ruim, se as cidades que vivem são cidades sem muros ou fortificadas. Números 13, 12, 18 a 19. Esses 12 homens, eles em Números 13, eles vão investigar a terra, e eles fracassam em conhecer o inimigo e a razão pela qual o inimigo está na terra. Você quer aprender sobre libertação, querido? Leia o livro do Êxodo. Você quer aprender sobre batalha espiritual? Leia o livro de Josué. É cheio de argumentos. Pensa um homem que foi para a batalha, esse tal de Josué. Ele não recebe um arranhão. Ninguém toca um dedo nele. Ele tem vitória em cima de vitória. Parece o time do Flamengo uns anos atrás. É um homem que não conhece a derrota, a não ser no caso de Ai, por causa do pecado de Acã. E ele manda 2 homens, preste atenção. Josué, ele faz o que a turma de Moisés não fez. A turma de Moisés, ele chega na beira da promessa, na beira da promessa, investiga a terra e traz respostas erradas. Quando você vai libertar alguém do cativeiro, não se importe com o sintoma. O sintoma não é tão importante. O importante é a infecção. Eu sempre digo que o problema não é a febre. A febre é uma denúncia de que existe um colapso dentro do corpo. A febre acusa, é um alerta que diz o seguinte: tem algo em desordem nesse corpo. Mas não adianta atacar a febre.
Adianta você ter o antibiótico certo para destruir aquela virose, para destruir aquela bactéria, para acabar com aquela infecção. Você está entendendo isso? Pastor, meu filho está envolvido com droga. Acredite em mim. O problema não é a cocaína, não é a maconha, não é a cachaça, não é o crack. Não é, isso é só a febre. Existe algo por trás. Existe uma fortaleza. A fortaleza, só o que você olha é Jericó. Você olha para Jericó e fala, nossa, é grande. O problema não é Jericó, é o que está dentro de Jericó. Então não deixe o mundo espiritual maligno te enganar. Você vai receber aqui armas para você entender que o problema não é que o seu marido, não é que o seu filho tem uma vida sexual perversa. Eu atendi um rapaz, alguns anos atrás, esse moço, crente, ele vem para o meu gabinete, ele casado, ele teve alguns envolvimentos de adultério contra sua esposa, a esposa filha de um pastor. E sempre que eu vou tratar de alguém, eu procuro saber qual foi o primeiro evento relacionado àquele pecado. Estamos tratando do pecado de sexualidade, adultério. Adultério é a quebra de uma aliança. Deus leva a sério isso, gente. E eu perguntei para ele, qual foi o seu primeiro, sua primeira relação sexual? Ele disse, foi com 13 anos. Eu me deitei com uma prostituta. E quando eu começo a mapear, quando eu começo a sondar, quando eu começo a investigar, eu preciso entender qual foi a jurisdição, qual foi a porta que foi aberta, qual foi a brecha que foi dada. Como eu disse aqui antes, Satanás, ele é convidado, precisa ter um pecado, precisa ter uma herança, você vai buscar no tempo. Jesus pergunta, desde quando acontece isso? Quando começou isso? Desde a sua infância. Havia um aleijado no tanque de Betesda, João capítulo 5, ao qual 38 anos, ele estava lá. Havia uma mulher encurvada há 18 anos em Lucas 13. Havia uma moça com fluxo de sangue há 12 anos. Por que que a Bíblia entra nesse detalhe? Para indicar para a gente que existe um início do trauma. Existe o início da construção de uma fortaleza. Um bom libertador não é um homem que expulsa muito demônio, joga isso fora. Um bom libertador é alguém que tem uma anatomia clínica capaz de entender a razão pela qual aquela exploração demoníaca está na vida da pessoa. E eu perguntei para ele de novo, você está mentindo para mim? O que está acontecendo? Quando foi a sua primeira relação sexual? Esse homem, ele contou para a gente, eu e mais um pastor que ajudou na libertação dele, que ele tinha tido mais de mil mulheres. E isso é um exagero para qualquer padrão. Isso é uma anomalia. E ele falou assim, pastor, eu vou contar a verdade. Então, algo que ninguém sabe. Eu, quando tinha 9 anos de idade, no interior, na nossa vila, o nosso vizinho era um menino muito, muito doido. E um dia ele me amarrou e me violentou. Ele abusou de mim. E todo mundo ficou sabendo. Quando eu cheguei em casa, o meu pai me bateu. Porque ele ficou muito envergonhado. A minha mãe me colocou apelidos horríveis, os meus irmãos, os meus primos me chamavam de mariquinha, de mulherzinha, de mariazinha e outros nomes horríveis que você sabe qual é. Mas eu não sou homossexual, pastor. E eu fui aguentando aquilo dentro de casa, então quando eu fiz 13 anos,
Eu trabalhei na roça, peguei o dinheiro, fui no prostíbulo, me deitei com a prostituta e falei: eu sou é homem. E a partir dali eu não parei. A prisão espiritual na sexualidade, ela acontece quando alguém se une, uma só carne. Quando um adolescente transa, ele quebra a aliança com o pai e com a mãe, ele deixa pai e mãe, ele desobedece, ele se torna rebelde. Eu bato o olho, eu já sei. Você está transando com a tua namorada. Estou, pastor. O sexo, ele tem o poder de quebrar as alianças anteriores. E esse menino, ele cresce então com esse trauma de sofrer um abuso emocional, um abuso familiar, um abuso sexual, um abuso espiritual. E ele faz 13, 14, 15, e ele não quer saber se é branca, se é morena, se é loura, se é ruiva, se é feia, se é pobre, se é rica. E ele se deita com todas, porque toda vez que ele lembra que na casa dele, papai chamava ele de mariquinha, ele ia e buscava uma mulher, e buscava uma mulher, e buscava uma mulher. Aí um dia ele faz o quê? Vamos na igreja dos crentes. E ele entra na igreja, e falam para ele de Jesus, ele levanta a mão e aceita Jesus. Mas aquele pensamento está aqui, aquela fortaleza está aqui. E ele continua, então faz o curso para batismo, ele entra numa célula, ele é GE de alguém, e ele é batizado, e faz MDA, ele vai crescendo. Mas aquele pensamento está aqui. Ele falou: só tem um jeito, eu vou fazer seminário. Então ele faz um seminário. Mas o pensamento está aqui. Já sei, vou casar com a filha do pastor. Ele casa com a filha do pastor. Mas o pensamento está aqui, a fortaleza está aqui, a ferida está aqui. Ele fala: quando eu casar com a esposa do pastor, vai acabar. E não acaba. Por quê? Satanás, ele opera onde? Nas sombras, na escuridão das nossas lembranças amargas, nas sombras dos sofrimentos que nós vivemos, na deslealdade que nós sofremos. Esse rapaz, chega uma hora que ele, mesmo sendo crente, mesmo sendo líder, mesmo sendo casado com a filha do pastor, mesmo sendo um ungidão da igreja, do louvor, ele cai. E aí Satanás adora um escândalo, um escândalo. E esse menino vem até a gente, e quando ele conta para a gente, quando ele conta a sua dor emocional, quando ele conta a sua história, é tão triste, ele chora, parece como Davi chorando. Então nós levamos ele a um lugar de perdão, de confissão. Não só perdoar aquele menino agressor, perdoar o pai, a mãe, os primos. E quando ele estava pronto, nós pegamos ele, morava longe no interior, saímos um dia inteiro, fomos até a casa dele com seus pais. E lá ele contou para os seus pais a sua dor. Papai, como eu me sentia quando você me chamou, eu fui abusado. Em vez de eu encontrar um lugar de proteção, eu encontrei um lugar de agressão. Mas eu te perdoo, pai, porque eu te amo. Eu te perdoo, mãe, foi aquela choradeira. Ele perdoou o primo que apareceu e depois o irmão. E ele libera perdão para o agressor. Gente, depois que a confissão vem à luz, Satanás, ele perde toda a sua força. Não tem mais trevas. Ele gosta do silêncio. O território das trevas é a ignorância. Só que a gente fica escondendo os nossos pecados, como quem diz: vai se resolver a si mesmo. Investigar a fortaleza é entrar num território que ninguém consegue entrar. Pode passar, Lion. Primeira coisa: maturidade espiritual. Você é líder de célula, você é líder de região, é um ministério para príncipes, os principais entre eles. Um bisturi. Deus dá na mão do príncipe um bisturi.
Então você vai entrar na ferida, vai abrir a ferida, vai limpar a ferida e vai costurar a ferida. Para gente investida de autoridade de Deus, em oração, em jejum, gente que opere com talentos e dons de Deus, gente que sabe quem é. Vocês lembram que nós ministramos aqui sobre a identidade do guerreiro? Vocês lembram disso? Quem estava aqui, levanta a mão. Autoridade. Eu tenho esse DVD, se você quiser. Autoridade só vem para quem conhece sua própria identidade. Alguém que é isento de oportunidade para se tornar um alvo. Gente, eu vou para a guerra. Eu me converto, eu coloco o capacete da salvação, as botas da prontidão do evangelho da paz, eu me embrulho na verdade, boto o cinto da justiça, pego o escudo da fé, e eu pego a espada e digo para o mundo espiritual: pode vir quente que eu estou fervendo, porque eu sou de Jesus, e eu estou lavado no sangue do Cordeiro, e eu venço, e eu luto, e eu jujinho, e eu oro, e eu jejuo. Aí passa um ano, dois, sabe o que eu faço? Eu começo a não dar mais bola para o mundo espiritual. Aí eu começo a fazer o striptease da armadura. Jogo o capacete da salvação para o lado, as botas da prontidão do evangelho eu chuto para o outro lado, e eu me torno alvo. Levanta as suas mãos assim. Levanta assim. Isso significa que a minha guarda está alta, a tua guarda está alta. Ele não vai me atingir. Eu preciso ser discipulado. Eu preciso ser cuidado. Eu preciso ter proteção. Eu preciso ser guardado. Quando você abaixa, ah, pastor, estou cansado. Pronto, vai tomar um murro. Vai fazer que nem o campeão lá do UFC. Baixa aqui. Ah, o inimigo, toma. E aí você tomba. Davi, um homem segundo o coração de Deus, abaixou a guarda. Ele sai na sua terraça, do seu palácio. Olha para a moça do 404, do prédio de frente, fala: aí, quem é a gata? Deixa eu mandar um WhatsApp para ela aqui. E alguém diz: não, Davi, não mexe com ela não. A moça é casada. E mulher casada, Davi, tem gosto de chumbo. E de ser maldoso. Deixa de ser maldoso. Vou fazer um GE com a moça. Vou fazer um discipulado com ela, um discipulado um a um. Vou ensinar para ela o livro de Cantares. Sou do meu amado é meu. O que que deu, gente? Ele tombou, mesmo sendo um homem segundo o coração de Deus. Você vai para a batalha? É tempo de guerra? Então você não pode ficar com a guarda baixa. Número 2. Comissionamento espiritual. O ministro dentro de uma proteção legítima que respalde a ação espiritual. Cobertura, armadura e patente. Existe uma autoridade nessa igreja. Quem é? Uma. Quem é? Quem é, gente? Quem é o anjo da igreja? Deus fala com todo mundo, gente? Fala. Mas não é que nem eu falo com meu servo Moisés. Quando eu levantar profetas através de sonhos e visões, falarei com ele. Mas com Moisés eu falo face a face. Você quer quebrar a cara? Quer quebrar? Sai debaixo da cobertura. Quando o pastor, ele delega autoridade para o pastor Fabrício, quando delega autoridade para sua liderança, sob as mãos dele, tem unção, querido. Quando esses pastores, eles transferem essa unção para os líderes de região, os líderes de região para os líderes de células, a autoridade que ele tem, você tem. A mesma autoridade que ele tem, você tem, mas isso serve para quem está debaixo da cobertura. Um soldado não vai para a guerra sem cobertura. A gente vai para a guerra protegido. Não se faz batalha espiritual sem igreja. Eu pego a história de pastores que se meteram nessa área de libertação e quebraram a cara.
Satanás quer que você ande sozinho, sem respaldo e cobertura espiritual, sem armadura espiritual e sem patente. Você acha que Davi não tinha patente? Ele chegou para lutar com Golias sem patente? Ele já tinha lutado com o urso, ele já tinha se embolado com o leão. Ele falou o seguinte: o Deus que me livrou do urso e do leão, ele também vai acabar com a raça desse endemoniado filisteu. Eu vou em nome do Senhor dos Exércitos. É um menino, gente, mas ele já tinha o quê? Patente. Ele já colecionava títulos que ninguém via, mas o mundo espiritual via. E depois ele canta, sabe como? No Salmo 18: no Senhor eu solto muralhas, eu passo no meio de um batalhão, eu vou perseguir meus inimigos, eu vou alcançar, eu só vou voltar quando eles estiverem destruídos. É um homem que sabe quem é Deus. As mulheres cantavam canções: Saul matou 1000, Davi matou 10 mil. Patente espiritual. É um ministério para gente curada e matura? É, mas é um ministério para gente que está debaixo da igreja. Ah, eu vou sair daqui, vou pegar todas essas ferramentas que o pastor vai ensinar para a gente e vou construir um ministério de libertação. Ó, não é assim que funciona. Eu tenho pastor, o meu pastor tem pastor. Eu estou debaixo do caldo, do óleo e da unção dele. Vocês estão entendendo isso? Número 3: respaldo e cobertura. Desde Sitim existe igreja, retaguarda ministerial robusta, na visão que deve sempre partir da liderança da igreja. O pastor vai decidir, nós vamos ter um culto de libertação. Aliás, gente, existe um curso que nós ministramos chamado Freedom. É um curso de implantação de ministérios de libertação, como nós implantamos na igreja. A gente ensina um processo. O ministério de libertação, ele atrai todo tipo de gente ferida. Sabe aquele texto de Atos que diz: afluíam para eles os loucos, os doentes, os endemoniados, e eles eram curados? O ministério de libertação, como culto, ele atrai todo tipo de ovelha ferida, abandonada, perdida, desviada, machucada, que está na boca do leão. Mas debaixo da cobertura da igreja, desde Sitim, ou seja, desde onde há o governo. Número 4: periciar com destreza. Secretamente, diga secretamente. Discrição na observação. Você deve respeitar a privacidade e a intimidade. Eu estou atendendo a pessoa. Você tem alguém que você vai cuidar. Você tem uma vida que vai confiar em você. Preste atenção. O suicídio do aconselhamento é a fofoca. Se alguém vem confessar os seus pecados, existe um grau máximo de sigilo nessa história. Existe confidencialidade, querido. Você não pode sair contando para todo mundo: ah, vou contar assim só para o irmão me ajudar a orar. Não. Investigar secretamente é ter a sensibilidade de entender que existem motivos dentro daquela vida para ela não contar o que ela está contando. Se há segredo, você não pode negociar a tua lealdade com essa pessoa. Você vai perder ela para sempre. É um assunto que você trata no gabinete, é um assunto que você trata no MDA, é um assunto que você trata dentro de um lugar de proteção. Mas tem que ser um local seguro para confissão. Você pode contar para mim. Interessante que as pessoas chegam no gabinete para mim e falam assim: pastor, eu vou contar um negócio para o senhor aqui e o senhor vai se escandalizar. Eu digo para ela: não vou. Nada, nada me escandaliza. Nada. Porque depois de um tempo você descobre que Satanás faz as mesmas coisas com as mesmas pessoas. É a mesma coisa. Ele não é criador, ele não cria. Ele repete o mesmo veneno inoculado com Eva, acontece com todo mundo. Todo mundo. Ele enrola, ele engana, ele seduz, ele trapaceia, ele mete o dedo no olho, joga terra no olho, ele pisa no pé, ele entra de carrinho pelas costas. Ele é trapaceiro. Ele te engana. Só que a pessoa, quando chega, ela tem muita vergonha. E ela tem medo de ser rejeitada.
Pastor, o que vai acontecer se minha mulher souber, se meu filho souber, se meu pai souber, se meu pastor souber? Esse medo vem de alguns traumas. Há muita rejeição. Você pega uma pessoa que foi órfã. Gente, é uma dor incalculável. Alguém que foi abandonado, alguém que a mãe tentou o aborto, alguém que foi deixado para trás, que foi... Nós vivemos num país que um terço dos filhos hoje não tem pai na carteira de identidade, eu sei disso. Porque todo ano eu recebia lá, na junta de alistamento militar, os jovens para servir, um terço não tem nome de pai da identidade. Orfandade espiritual. Isso machuca. Então ele está acostumado a confiar na pessoa e ser traído. A confiar na pessoa e sofrer uma deslealdade. Então, querido, olha para mim aqui. Quando você tratar dentro da tua célula, ninguém vai saber. Só quem vai saber é você e a pessoa que você está socorrendo. Você promete isso diante de Deus aqui? Promete isso diante do Senhor. Existem casos que você não vai ter condição de tratar. Já aconteceu comigo. Então você tem que ser honesto e dizer para a irmã, para o irmão: eu não tenho condição de tratar você. Você me autoriza a conversar com o pastor? Pastor, não há problema. Mas às vezes para a pessoa há problema, porque lá atrás ela foi traumatizada. O que é um trauma, gente? É a ferida em cima da ferida, que tinha sido ferida por outra ferida de outra ferida. Aquilo ali na vida da pessoa já virou uma infecção. Está inchado. Ninguém pode tocar. Então deve haver, ou não deve haver, um negócio com aquela vida. Você vai tratar de alguém que diz assim: pastor, eu quero me matar. Você não vai poder abandonar ela até ela estar livre desse espírito de morte. Quem entendeu, levanta a mão e dá um glória. Vamos lá, Igor. Número 5. Poder de aproximar-se das ruínas. Andai na terra. Capacidade de percorrer os campos emocional, sentimental, moral, afetivo e espiritual. Alcançar as crises, as dores da vítima. Compaixão para se aproximar dos escombros e ver de perto os bastidores. Eles andam pela terra, olha só. Quando você vai investigar essa área de mapeamento, de sondagem espiritual, é uma área de muita dor. Você está lidando com pessoas feridas. O mundo que a gente vive, ele tem uma capacidade de produzir feridas na gente. As pessoas choram, mas o homem que é macho não chora. Olha que quanto mais revoltado, quanto mais violento é o homem, mais dolorida é a ferida dele. Essa capacidade de penetrar dentro das sombras, ela vai depender da tua compaixão. Vocês lembram que havia um homem que ia de Jericó para Jerusalém? Ele é assaltado, os bandidos deixam ele morto. Aí de um lado passa um levita, do outro lado passa um sacerdote. Aí diz assim: mas um samaritano, aproximando-se, limpa as suas feridas. Se você quer trabalhar com libertação, você vai aprender a se aproximar com cuidado. Se a vida dela é infeccionada, a gente só pode ir até onde ela quer ir. Porque senão você vai ser mais uma pessoa que vai violentar ela. Você vai ser mais uma pessoa que vai agredir ela. Tratei de um rapaz, um menino muito rico, filho de uma família de gente rica, gente. Né? Você está pensando que você é rico, né? Você não é. Esse menino, ele era rico,
trizilionário, queria se matar. Garoto novo, um menino bonito, estudioso, fazendo faculdade federal. Você sabe que hoje fazer faculdade federal não é para qualquer um. Você está lutando com todo tipo de cota. Você tem que ser uma aberração da inteligência. O menino está lá. Tentou suicídio uma, duas vezes. Eu fui tratar ele. O espírito de morte, ele é convidado também com sangue. Eu perguntei se abortou, pagou o aborto de alguma namorada. Não. Matou alguém? Não. Fez algum trabalho? Tem tatuagem? Ele começou a... Não. Eu entendi uma vez, atendi duas vezes. Ele tentou suicídio pela terceira vez. Eu falei, opa, eu estou fracassando na investigação. Aí chamei quem? A mãe. Só que a mãe, quando vem, já me dá uma carteirada gospel. Sou crente, pastor. Sou filha de pastor. Sou líder do círculo de oração da minha igreja. Sou reteté. Sou fogo puro. Sou unção do Senhor. Meu nome é bendita de Deus. E começa a carteirada gospel. Você olha e fala, meu Deus santa. Bota a asa, a auréola e faz voar, porque é anjo. E aí, aonde que está vindo essa perseguição desse espírito de morte? O menino tentando se matar com aquela vida aí. Chamei a mãe de novo. Falei, mãe, seu filho vai morrer. Falou, vai, pastor, não tem nada que o senhor pode fazer? Não, posso não. Vai morrer, a culpa é tua. Porque você está mentindo para mim. Conta a verdade aqui. Esse teu ventre, morreu o bebê aí dentro, você abortou alguém. Seu ventre é um sepulcro. Ela, pastor, eu fiz um aborto, mas ninguém sabe, ninguém vai saber. Aquela história de sempre. O filho está sofrendo. Há uma influência perversa. Há uma perseguição espiritual. Os nossos pais pecaram, Lamentações 5. Já não existe mais. Mas nós levamos as suas maldades, herança espiritual. Aquela mãe, chamei o filho, fiz ela confessar, sem o filho entender o que ela estava confessando. Mandei ela botar a mão na cabeça dele, pedir perdão, retirar o acesso do espírito imundo, de repete comigo. Acabou. Menino está com uma vida linda, já está próximo a casar. Então essa capacidade de você investigar, de andar pela terra, é uma habilidade que Deus dá para você, para você sondar a raiz do fundamento da fortaleza. Pode passar. Pode passar. Observação espiritual. Observai a terra. Investigue a família. Investigue as heranças. Se chegar com sabedoria as tragédias e os traumas. Olhe para mim. Existe algo chamado segredo de família. Não esnobe isso. Não ignore o segredo de família. Pais que abandonaram, que foram brutais, que foram cruéis. Papai e mamãe se envolveram com necromancia. Papai e mamãe se envolveram, um dos pecados mais acentuados que trazem sofrimento na vida do homem é a idolatria. Eu sou Deus zeloso, eu visito a iniquidade dos pais nos filhos até a terceira, até a quarta geração. Você pega gente que é devoto de Santo Antônio. Querido, Antônio foi o santo que foi, mas ele está morto. Invocar o nome de um santo é necromancia. É invocar o nome de morto. Pega a vida da família de gente que invoca esse espírito. Casamento destruído. Não casa nunca. E quando casa, há tanta traição, tanta maldade. Eles continuam presos aonde? Ao tal do santo. Idolatria. Investigue a herança. Investigue o papai, investigue a mamãe. Mas pastor, os pais comem uvas verdes e o dente dos filhos é que apodrece? Não. Mas você tem que aprender a romper com a herança. Em muitos casos de libertação, muitos casos, quando a gente vai fazer a unção,
O Espírito Imundo manifesta e fala assim: eu estou aqui desde o ventre da mãe dela. Uma mãe que pega o filho e consagra o filho a um espírito imundo, a uma pomba gira. O que você acha que acontece na vida de uma pessoa dessa? Fica aprisionada no espírito de sensualidade, de violência. Você, papai e mamãe, um dia você foi filho, e agora você é pai. A autoridade sobre a sua vida ou sobre a vida dos seus filhos é sua. Se você é avô, você tem dupla autoridade sobre seu filho e sobre seu neto. Uma pessoa que dedica, está dando autorização para aquele espírito de trevas operar na vida da pessoa a vida toda. E a pessoa fica sofrendo. Mas pastor, ele é um chato, é um ranzinza, é um pão duro, é um mulherengo. Ele está dentro de uma prisão. Você não sai sozinho do cativeiro, querido. Não dá. Ló estava no cativeiro. Abraão, os 318 foram lá tirar ele. Os amalequitas deram contra o povo de Israel em Ziclague, levaram as mulheres e os filhos. Davi levantou o povo: vamos lá tirar do cativeiro. Deus, ele mandou a igreja. Deus mandou você e eu, querido. Eu vos dou autoridade para pisar de serpentes, escorpiões e todo o poder do inimigo. É você que tem que ir. E você não precisa falar: pastor, isso não é para mim. É para você. Só que você não sabe ainda que é para você. Mas no final você vai saber. Pode passar. Pode passar. Volta. Sintomas. A fortaleza de fora. Observai a terra e a fortaleza. Observe o sintoma. Investigar a fortaleza é a base da libertação. Uma prisão, ela é formada por pensamentos inimigos e contrários à palavra de Deus. Ó, já começou. A gente nem orei ainda. Já começou. Mas fique para cá. Fique para cá, tá bom? Preste atenção. Satanás não vai acabar com essa palavra aqui. Você vai levar ela no teu coração. Amém? Levante sua mão agora. Concorde comigo. Em nome de Jesus de Nazaré, nós desautorizamos toda a fortaleza das trevas. Anunciamos a chegada do reino dos céus e cortamos toda a comunicação com todo o espírito inimigo do Senhor Jesus. Estabelecemos aqui o domínio do Senhor e a autoridade do Cordeiro, em nome de Jesus. Amém. Amém. Deus é bom. Pode passar. Número 7. Investigar a fortaleza. Então preste atenção. Você está vendo o sintoma. Qual o sintoma? O sintoma é vício. Qual o sintoma? O sintoma é o desejo de morte. Qual o sintoma? O sintoma é imoralidade sexual. Qual o sintoma? É o pensamento impuro. Preste atenção no sintoma. E você sempre vai buscar o princípio do sintoma. Manifesta um espírito em que a pessoa desmaia. Isso é muito comum. Tem muita gente que pensa: ah, pastor, foi batizada no Espírito Santo. Você bota a mão, você vai orar por libertação e a pessoa cai. Não, é a unção do Espírito. Cuidado com isso. Cuidado com isso. O espírito imundo, que sabe falar em língua. Ele morava no céu, conhecia a língua de anjo. Você acha que se você for morar agora no Japão, você vai esquecer o português? É um enganador, ele é mentiroso, ele é pai da mentira. Ele mente desde o princípio, porque é mentiroso e pai da mentira. Não acredite nisso. Você está investigando a fortaleza. Se o problema dele é ligado a uma determinada área, você olha e fala: qual é o problema? O problema é financeiro. O problema é que todas as mulheres nessa família se separam.
Todos os casamentos são dissolvidos, as alianças são quebradas. Então você tem que buscar, através da observação externa, aquilo que está acontecendo internamente. Número 8, penetrar na fortaleza. Olha só o que os espias fazem. Eles fazem, esses dois espias, aquilo que aqueles 12 no passado não tinham feito. Eles entram na fortaleza, mas entram dentro da casa. Diga, dentro da casa. Um aprofundamento na história familiar. Quanto maior a fortaleza externa, mais frágil é internamente. Batendo nas portas certas, chegando com permissão nas áreas de dissimulação, culpa e medo. Olha o que eu vou falar para você: simulação, culpa e medo. Cuidado com a autoproteção. Ah, pastor, mas a culpa não é minha. Ah, pastor, eu é a carteira da gospel. Eu sou demais. Porque eu mínimo meu ministério, porque eu oro, porque eu faço. Cuidado com a autoproteção, a autopromoção. Investigue isso. Cuidado com os sintomas latentes de fuga. Você faz uma pergunta, a pessoa não responde. Você faz uma pergunta, a pessoa não responde. Então ali você está investigando dentro da história familiar algo que ninguém sabe, e que a pessoa pensa que escondendo vai conseguir resolver sozinho. Olha o que eu vou falar para você. Tem uma história muito famosa, chama-se Síndrome de Estocolmo. Quem sabe o que é isso? Levanta a mão. A Síndrome de Estocolmo é quando a pessoa que é capturada ou refém, ou ela é maltratada, ela se apaixona pelo seu agressor. Tem pessoas que amam andar com o diabo. E eu não estou brincando. Em Estocolmo, 5 rapazes entraram no banco. Logo que o banco abriu, trancaram o banco e tomaram por refém as caixas do banco. Eles colocaram bombas em volta dessas mulheres e ameaçaram explodir elas. Nós vamos explodir elas. Até que chegou um momento, depois de 5, 6 dias, que eles se renderam, se entregaram, as mulheres foram libertadas. E diante daquela opressão e pressão e ameaça, 2 daquelas mulheres se casaram com seus captores, se apaixonaram por aqueles que sequestraram elas. Tem gente que faz aliança com as trevas. Então, entenda que o pecado, querido, ele produz prazer. Porque se o pecado não desse prazer, ninguém pecava. E quando você investigar e se aprofundar e entrar dentro da casa, dentro da família, procure as áreas de paixão e amor, aonde há fanatismo, onde há idolatria. Filhas que se apaixonam por pais abusadores, não é complexo de Édipo, não. Filhos que defendem, esposas que defendem maridos que são brutais, que são cruéis. Há uma fortaleza ali dentro. E se você não levar a pessoa, não levar a pessoa a rejeitar, a renunciar a esse cativeiro, ela nunca vai sair de lá. Entenda bem. A pessoa tem que querer ser liberta. Uma pessoa aprisionada no vício do cigarro. A pessoa fala assim: ah, pastor, o vício do crack é o pior. Não é. O pior vício que tem, cachaça e cigarro. Sujeito larga o crack e não larga o cigarro. Sujeito larga a cocaína e não larga a bebida. Você entra dentro de um culto, de um terreiro, manifesta um espírito imundo, a primeira coisa que ele pega, uma cachaça, um uísque. Eu tratava de um rapaz, tratei de um menino,
Eu tenho um vídeo dele, não sei se passei aqui da outra vez. Esse menino se meteu com toda sorte de envolvimento espiritual perversa, magia negra, umbanda, quimbanda, candomblé, magia negra, vudu, pensa tudo que ele fez. Fez pacto com a mitologia nórdica, com a mitologia celta, enfim. Um dia, durante o processo de libertação, sai um demônio, entra outro, sai um demônio, expulsa um, vem outro, expulsa um, vem outro, expulsa um, vem... Aí ele no meio do caminho falou assim: pastor, cuidado com esse aí, que esse aí é violento. Eu falei: se é violento, já vem amarrado em nome de Jesus. O demônio já veio com a mão para trás e tal, dizendo que era forte. Expulsei ele, perguntei: por que você falou que ele é violento? Porque eu fiquei com vontade de beber. Eu fiquei com vontade de tomar uísque. E quando eu bebia uísque, manifestava esse demônio, eu quebrava tudo, batia na minha mulher, batia na minha filha, eu batia em quem estava na frente. Então existe, quando você entra na casa, existem valores que foram negociados. Quando você entra e penetra dentro da fortaleza, você está com uma arma de combate. E você tem que entender por qual razão há um vínculo entre aquele espírito imundo e a pessoa que se tornou hospedeiro daquele espírito imundo. Número 9. E penúltimo. Entrou na casa de uma mulher prostituta, de nome Raabe, e dormiram ali. O libertador, você é líder, querido. Você vai ter acesso às trevas, ao que está em oculto, ao que está escondido. Você penetra na escuridão da vida da pessoa, na sombra. Existe um cadeado ali dentro, e Deus te dá uma marreta para você destruir aquele cadeado. Coloca para mim, Igor, Lion. Entrar em áreas que ninguém jamais teve acesso. Penetrar no prostíbulo da alma. A pessoa negociou a santidade. Tive um caso, eu vou ensinar vocês amanhã no período da tarde. De manhã eu vou trabalhar os fundamentos das fortalezas, mas eu vou adiantar um pouquinho aqui. Fui na casa de uma moça. Teve no nosso culto de libertação, as pessoas que passam mal durante o culto, eu atendo, ou que tem algum tipo de manifestação, eu atendo durante a semana. Eu tenho a quarta-feira inteira para atender, de 9 da manhã até a hora que acaba. E uma moça, no final do culto, se sentiu um pouco mal, mas orei por ela e nada, estava ela, o seu esposo, e dei o meu cartão para ela, falei: se tiver problema, me liga. O culto acabou em torno de 10 da noite, e depois do culto a gente emenda uma vigília, uma mini vigília que vai até 00h, 01h, toda sexta-feira tem isso. E o telefone tocou, e era quem? O marido dela. O pastor só falou para ligar, ela, minha esposa está muito nervosa, eu queria que o senhor viesse aqui. Então você não vai sozinho, você não visita a pessoa para fazer processo de libertação sozinho. Eu chamei um casal, que hoje são os pastores de família da nossa igreja. Chegamos lá, eu entrei na casa, logo que eu olhei havia um corredor, e eu não preciso inventar não, querido, é fazer o que a Bíblia manda fazer. Paz seja nessa casa, é chegado a vós o reino dos céus. Eu falei isso, a moça já veio de lá: o que você está fazendo aqui dentro? Uma moça doce, eu tinha orado por ela 1 hora antes. O que você está fazendo aqui na minha casa? Quem te chamou? E ela chegou e sentou na mesa, eu falei: eu só vim orar por você. Na hora que eu coloquei a mão na cabeça dela, só botei a mão e falei: em nome de Jesus, gente. Pensa a moça magrinha, pequenininha. Pegou a cadeira, quebrou a cadeira, me tomou, me deu um golpe de judô. Gente, a sorte foi livramento do Senhor, que eu caí por cima. Se eu cair por baixo, ela me esgana. Pensa num espírito resistente. E a gente lutando ali, 1h30, não saio.
essa casta só sai com jejum e oração. Estou vindo de um processo de jejum longo. E não sai, não violenta, arrancando o cabelo, batendo com a cabeça. Bom, fui pedir socorro para os pastores em vigília, ninguém atende telefone. Enfim, chegou o pastor Sebastião, o pastor Maurício, a esposa do pastor Sebastião, o pastor Henrique. Quando o pastor chegou, eu já estava esgotado. É o que a gente chama de colisão. Davi se cansou na guerra, colisão, está cansado. E aí, na hora de investigar, que senta na sombra, havia alguma coisa errada ali, mas que eu não fui capaz de mapear naquele momento. Quando a pastora Sueli, que é a esposa do pastor Sebastião, foi orar pelo marido, quem manifesta? O marido. Eu falei, opa, está aqui. Tem uma ligação de iniquidade. Expulsei o demônio do marido e falei, o que está acontecendo? Quando você casou com a moça? Não, nós não somos casados. Eu falei, não é casado? Não, na verdade, ela era uma garota de programa. E aí eu me apaixonei por ela, trouxe ela para cá, ela está comigo aqui. E eu pago ela. Quando nós retiramos o vínculo, lembra que eu falei? Eu já tinha mandado sair um monte de vezes. Saiu, gente? Não saiu. Quando nós retiramos o vínculo, o que aconteceu? O demônio foi embora. Desce com ele. Quando ele desceu o prédio, o espírito imundo foi embora. Então, quando você penetra dentro da casa, você descobre que a prostituta tem nome. O nome dela é Raabe. Então o libertador não apenas expulsa o demônio, mas restaura a identidade. É uma pessoa que tem nome, que tem vida. É uma pessoa que tem valor. Escute, escute. Você pode ser o maior pecador desse planeta. Quando você faz uma aliança com o Cordeiro, com Jesus de Nazaré, você passa a ter cheiro do sangue da cruz. Quando você faz uma aliança com Jesus, você tem gosto de sangue. Jesus de Nazaré, porque não fomos resgatados da nossa vã maneira de viver, com ouro e com prata, com coisas corruptíveis, mas com o sangue imaculado de Jesus. Escute isso, presta atenção no que diz isso. Um resgate é um valor por um sequestro. A sua vida foi sequestrada, você está dentro de um cativeiro. Jesus chega com um pagamento. Você não deve nada para o diabo e nunca deveu. Você pecou contra Deus, você deve contra Deus, e o Deus que podia te punir, ele te perdoou a tua dívida, enviando Jesus para morrer no seu lugar, e você não deve mais nada. Você foi comprado, você foi resgatado. Você tem nome. Você tem, o teu nome agora não é mais prostituta. O teu nome é Raabe. Coisa mais alegre da gente é batizar uma pessoa dessa. Coisa mais feliz é você conquistar uma vitória dessa. Essa menina, gente. Ah, pastor. Uma prostituta, prostituta. A mãe dela engravidou ela. A sogra, rica, pai do menino, levado, deu um cheque gordo para a mãe e falou assim, tira essa criança, toma esse dinheiro, tira essa criança e some daqui. O que que a mãe fez? Negociou um valor. Só que ela não tirou a criança, mas aceitou o dinheiro da iniquidade. Aceitou o pagamento da perversão. O que que entrou na vida da moça? Que tipo de espírito que entra? Gente, se você negocia com o pecado, você faz um acordo, é um termo de um contrato espiritual, que vai cobrar a conta depois. Sabe aquelas letras miúdas no contrato? Que você nunca lê? Assina aqui. Pronto, você está preso naquele contrato. Somente se Jesus de Nazaré entrar nessa história. Existe um lugar chamado Superior Aliança. Você pode ter feito o pacto que você fez, querido,
quando você faz um pacto com Jesus, uma aliança com Jesus, essa aliança cobre as outras iniquidades, anula os contratos anteriores, tira toda a celebração de pacto anterior. Você está entendendo? Entrou na casa de Raabe. E terminando, último, saquear a fortaleza. Pois temos ouvido como o Senhor secou as águas do Mar Vermelho perante vocês, quando saíram do Egito, e que vocês fizeram a leste do Jordão, com Seom e com Og, os dois reis amorreus que aniquilaram. Quando soubemos disso, o povo desanimou-se completamente, e por causa de vocês todos, perderam a coragem, pois o Senhor, o seu Deus, é Deus em cima nos céus e embaixo na terra. Deem-me um sinal seguro de que pouparão a vida de meu pai, a minha mãe, de meus irmãos e minhas irmãs, e de tudo que lhes pertence. Livrem-nos da morte. Essa mulher restaurada, sabe o que ela se torna? Se torna uma intercessora. Aquele povo estava fadado à morte, porque o salário do pecado é a morte. Mas quando ele levanta um intercessor, basta um liberto na casa, basta uma pessoa liberta em casa, o pai, a mãe, os irmãos e as irmãs, por causa da intercessão de Raabe, encontram vida e não a morte. Amém, queridos? Eu vou parar aqui porque eu prometi que eu ia terminar no máximo às 10h30, mas eu vou orar por você. Deus falou contigo essa noite. Nós vamos ensinar você, mas eu quero que você feche agora os seus olhos. Enquanto isso, eu quero que o ministério de intercessão, aqueles que estiverem disponíveis aqui, saiam dos seus lugares. Pastor Marcelo, o senhor me dá autorização para eu orar? Pastora Ana, ministério de intercessão, vem aqui, fica aqui na frente, por favor. Todo ministério de intercessão, bem-vindo. Enquanto isso, você fecha seus olhos. Enquanto nós ministramos aqui, o Espírito Santo de Deus falou com você. Enquanto nós ministramos aqui, Deus fez você lembrar dos abusos que você sofreu, dos abandonos, das traições, da maneira como você foi roubado, da forma como você foi tratado dentro de casa. Hoje, você sabe que você tem que perdoar. Hoje, você sabe que você tem que se perdoar. Hoje, você sabe exatamente que existe uma fortaleza que impede de você prosperar financeiramente. Existe uma fortaleza que impede você de ter uma vida afetiva feliz. Não é bom que o homem esteja só. Existe hoje para você, querido, liberdade e vida, como houve para Raabe. Talvez você não tenha se envolvido em nenhum desses pecados grosseiros, mas existe dentro do seu coração ciúme, existe amargura, existe dentro do seu coração memórias tristes, promessas quebradas, existe na sua história, querido, tristeza, agonia, ódio, desejo de vingança, desejo de fazer justiça com as próprias mãos. Mas hoje, você quer, eu preciso entender, você precisa comunicar isso no mundo espiritual. Você quer sair dessa fortaleza. Você quer ser encontrado por Deus. Você quer que Jesus de Nazaré tire você do calabouço. Porque o Espírito Santo de Deus me ungiu para libertar cativos, para pôr em liberdade os oprimidos, para dar vista aos cegos, para anunciar o ano do perdão.
Se você hoje quer sair do meio desse cativeiro, se você hoje quer ser usado, quer ser ferramenta de Deus, quer ser uma flecha do Senhor, quer ser uma arma nuclear na mão do Senhor, se você hoje entende que Deus tem um chamado para liberdade e para libertação, eu vou convidar você para vir aqui à frente. Vamos ficar todo mundo de pé. Se Deus tem qualquer chamado desse para você, vem aqui à frente em nome de Jesus de Nazaré. Sai do seu lugar. Em nome de Jesus Cristo.